vem de oração, vens o teu coração, a presença de Deus derramar. Mas não podes fluir, porque estás a pedir, sem que tudo abandones o altar. Quando tudo perante o Senhor estiver, e todo o teu ser Ele quando tudo deixares no altar. Maravilhas de amor te fará o Senhor, atendendo a oração que há. Socorrer quando tudo deixares faltar, quando tudo perante o Senhor estiver e todo teu ser Ele quando tudo deixares faltar. Mas a paz que o Senhor pode dar é que Deus não sentiu que tua alma se abriu, tudo tu deixando no altar. Quando tudo perante o Senhor estiver e todo teu ser Ele controlar, só então há de ver que o Senhor tem poder.